Pô, garra, mas você é louco, mano? Você foi e colocou uma aerofólio no seu carro, rapaziada. Se liga nessa visão, mano, que ficou. Eu vi muitos comentários de vocês perguntando Quanto custa uma aerofólio para colocar no Polo, rapaziada? Esse vídeo é que eu vou explicar para vocês sobre preço, sobre se é caro ou não e como eu coloquei essa aerofólia no meu carro. Eu paguei alguma coisa, quanto que saiu para mim essa aerofólia instalada e quanto que eu paguei nela. Hoje eu vou estar tá falando para vocês tudo que vocês precisam saber para colocar uma aerofólio no seu Polo, velho. Salve, rapaziada, firmeza total. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo um top na área. E dessa vez, né, muitos me perguntaram no canal de quanto que eu paguei nessa aerofólia que está no meu Polo. Pra quem não sabe aí, eu... Coloquei um aerofólio no meu carro há pouco tempo e muitos, e chamou muita atenção, rapaziada. Virou polêmica, rapaziada, porque foi o único polo, é o único polo com aerofólio no Brasil, mano. Eu deixei meu carro único com essa aerofólio. Então, rapaziada, na entrada do vídeo eu peço para você deixar um like. Vamos se inscrever no canal, ative o sininho de notificação para receber todos os vídeos novos. E, mano... Compartilhe o máximo que vocês puderem. Rapaziada, Para quem não sabe, para quem tá chegando agora, esse daqui é meu Polo 2008. Cara, esse daqui é um Polo 2008, não parece, né? Mas é um Polo 2008, rapaziada. Fiz muita modificação nele, totalmente em casa. Tudo que eu fiz nesse carro aqui, gravei tudo em casa, mostrei passo a passo, tá tudo no meu canal. Vocês que não me acompanham aí, vale muito a pena você estar fortalecendo, vale muito a pena você estar dando uma olhada nos conteúdos que tá no canal, porque, mano, tem muito projeto, cara, e. Rapaziada, a única coisa que tá chamando, uma coisa que mudou totalmente o carro, né, mano? Foi a adesivagem, né, que a gente fez aqui, lateral, fiz totalmente em casa. Tudo, rapaziada, tudo em casa, mas hoje o assunto é aerofólio. Sim, coloquei uma aerofólio no Polo Sedan, rapaziada. Muitos vão falar, pô, garra, mas você é louco, mano, você foi e colocou uma aerofólio no seu carro? Rapaziada, se liga nessa visão, mano, que ficou mano, ficou único, rapaziada falando pra vocês, esse daqui é o único polo diferenciado do Brasil, é o único polo assim com a Eurofoli, único polo desse jeito, deixei meu carro único com apenas alguns conteúdos que mudaram totalmente o carro rapaziada, muito se pergunta quanto que eu paguei na aerofólio e quanto custa para colocar uma aerofólio no polo, eu vou mostrar aqui com detalhes como que é essa aerofole aqui ela é Black Piano, vocês podem ver ó é que ela tá um pouco suja, mas ela é black piano, ó. Vocês podem ver, tá novinha, rapaziada. Novinha mesmo, ó. Se liga. Olha nisso, tá novinha, mano. Black piano da cor do carro. E rapaziada, mano, isso daqui foi. Deus que me abençoou, mano. Acho que muitos de vocês vão chegar e falar, ô gá, fala aí o valor que custa uma aerofone dessa. Quanto você pagou, rapaziada? Isso daqui eu não paguei nada. Isso daqui eu achei na rua, rapaziada. Vocês acreditam nisso? Muitos vai falar, ô louco, garra, você achou na rua um negócio desse? Para, mano. Tá metendo um louco, rapaziada Não, mano, achei na rua E muitos vai chegar e vai falar Pô, Gá, mas achou na rua esse folha aí, mano Sim, rapaziada, achei na rua Já faz um tempo já que eu tô com esse projeto Pra tá desenvolvendo aqui no meu carro E só agora eu pude tá trazendo o vídeo no canal, rapaziada Cara, falar uma coisa para vocês, rapaziada. Quando vocês colocam Deus na sua vida aí, velho, ele transforma muitas coisas, mano. Então vale muito a pena você ser uma pessoa boa. Cara, você só tem a ganhar, rapaziada. Seja uma pessoa excelente, mano. Seja um ótimo pai, seja um ótimo filho. Seja uma ótima pessoa, mano. Ajude as pessoas. Seja aquela pessoa, mano, carinhosa, aquela pessoa ali que, mano, não desfaz de ninguém. Seja humilde, simples, que a vida vai te surpreender com muitas coisas, rapaziada. Assim que Deus. Deus vai colocar muitas oportunidades na sua vida e você vai vencer, cara. Então seja aquela pessoa incrível, mano. Incrível. Que tudo vai acontecer na sua vida, rapaziada. Hoje vocês querem um carro. Hoje vocês querem ter uma casa. Hoje vocês querem alguma coisa na sua vida, mano. Primeiros passos que você tem que ter humildade, simplicidade, trabalhar bastante. Não passar a perna em ninguém. Ser uma ótima pessoa. Que Deus abençoe a sua vida inteira, rapaziada. Então, vamos lá. Quanto que custa uma aerofólia dessa aqui? Vocês sabem que coisas de estética aqui no Brasil é muito caro, né, velho? Vocês sabem que coisa, tipo, que você vai fazer de modificação no carro é caro e também é difícil você achar aqui no Brasil, né, velho? Agora, vamos falando aí de valores, né? Muitos de vocês querem chegar nesse valor. Quanto custa uma aerofólia dessa daqui em Black Piano, como vocês estão vendo aqui, ó? Eu adaptei ela no meu carro, ela não era específica para o meu carro, mas, cara... Parece que tudo tem o um plano de Deus, mano. Você sabe por quê, rapaziada? Mano, aerofólio preta, black piano da cor do carro. Cara, encaixou certinho, rapaziada. Certinho nas laterais, mano. Se liga nisso aqui. Mano, encaixou certinho, rapaziada. Negócio incrível. E quanto será que custa um aerofólio dessa daqui? rapaziada eu falo para vocês que uma aerofólio dessa daqui não sai por menos de mil reais mano a aerofólia é uma coisa de estética muito cara. se você for colocar qualquer coisa de aerofólia no seu carro seja um carro hatch seja um carro sedã vocês vai ver que é muito caro porque ele sai da realidade é um negócio que você vai fazer uma estética no seu carro vai deixar ele muito mais esportivo e o que você deixa esportivo no seu carro custa dinheiro rapaziada negócio de estética aí que custa caro mas transforma o carro também velho essa daqui black piano cara sem palavras rapaziada sem palavras mesmo olha como que ficou no carro na lateral se liga nisso mudou totalmente o carro velho totalmente outro carro olha isso então rapaziada para muitos que querem colocar todo tipo de aerofólio dá certo no carro Dá certo no polo Rapaziada, vocês que tem um polo, eu vi uns caras falando, ô, oh, cara, eu vou realizar esse projeto no meu carro, vou colocar uma aerofólio também. Rapaziada, pesquisa antes de estar tá colocando uma aerofólio no seu carro, porque tem aerofólio que não dá certo. Mas se você fazer alguma adaptação, se você tiver algumas ideias na cabeça, dá pra você fazer qualquer coisa no seu carro, inclusive adaptar qualquer tipo de aerofólio no seu carro. E essa daqui caiu do céu pra mim. Nunca, mano, eu nunca imaginei que eu iria achar uma aerofólio dessa. E, cara, realizei esse sonho. Só quem jogou jogo do Need for Speed, quem jogou aquele jogo de corrida, sabe? A única coisa que eu pegava, eu pegava o carro e já colocava aerofólio. Não sei vocês, eu pegava, colocava já aerofólio, já colocava já os body kid, né? Colocava roda, aerofole, escapamento, eram as coisas que chamavam muita atenção e eram as primeiras coisas que a gente fazia, né? Então, realizei, mano. Essa aerofólio aqui é uma aerofólio Black Piano. Fizemos uma adaptação nela, rapaziada. Como vocês podem ver aqui, o suporte não é original dela. Fizemos suporte. Na verdade, meu pai fez o suporte para mim, que pegou muito bem, rapaziada. Ficou muito top no carro. O suporte parece que foi original, mano. Meu pai que produziu para mim, agradeço muito, porque meu pai está sempre me apoiando aí nos projetos. E ficou desse jeito aqui, cara, ó. Vamos mostrar pelo lado de dentro como que é a visão? Olha a visão, rapaziada parecendo um Subaru, mano. Tá parecendo um Subaru sem brincadeira, rapaziada. Um Subaru, um Lancer. Também, quando você coloca essas aerofólias atrás, fica muito top. E uma outra coisa também, rapaziada, é que a luzinha, mano, eu vi vários carros com a luz na própria aerofólio, que é aqui, rapaziada. Ó, nessa parte aqui, ó, nessa parte de trás, aqui, ó, tem a luzinha de freio, né? Que quando você pisa no freio, ela acende. Só que ficou, mano, certinho, rapaziada, porque quando você pisa no freio. Para quem não sabe aqui dentro aqui tem uma luz, ó. E ela pega certinho, rapaziada, na mesma distância. Se vocês for ver, ela dá na mesma distância aqui, ó. E no lado de trás parece que você parece que a luz está aqui na aerofólio. Mano, é muito incrível, muito incrível mesmo. Porque por isso que eu tô falando, rapaziada. Cara, o que aconteceu comigo, eu acho que não sei, cara. Deus tá me abençoando muito, só tenho muito a agradecer a ele por todas as coisas que ele tem feito por mim. E é sem palavras, mano. Hoje eu tô com esse carro aqui desse jeito aqui, ó, mas não foi fácil chegar. Hoje eu tô com o carro desse jeito aqui, rapaziada, mas não foi fácil chegar. Muitos me criticou no meio do caminho, eu fui deixado no meio do caminho, muitos me abandonou, perdi muitas amizades que não acreditavam em mim e hoje eu tô aqui realizei meu carro do jeito que eu queria, mano, igualzinho do Need for Speed, igualzinho do jogo. Para muitos Fala, pensa que eu tô aqui para me engabar de alguma coisa, mas não é, rapaziada, eu tô aqui para mostrar que tudo é possível, não importa se você trabalha em mercado, não importa se você trabalha numa farmácia, num posto, se você trabalha de gari, se você trabalha como é, qualquer tipo de trabalho, rapaziada, eu trabalho em mercado, mano, não tenho vergonha de falar isso, a minha vida é corrida, perco muito tempo da minha vida, porque quem trabalha em mercado, rapaziada, você sabe como que é, mas eu não desisti, mano, persisti, venho de família humilde, venho de família simples, e eu falo pra vocês, rapaziada, quando você acredita, mano, você corre atrás, trabalha certinho, não passa a perna em ninguém, Deus abençoe sua vida, você corre atrás, mano, você vai vencer, entendeu? Então não deixa, cara, não, não, não desanima, mano, vai pra cima, rapaziada, vai pra cima, que você vai chegar muito mais longe. Hoje eu cheguei no meu carro, mano, amanhã pode ser você chegar no Mercedão, no Audi, num Polo, num carro muito mais top, então esse daqui é meu carro. Eu lutei muito para ter, rapaziada. Eu lutei muito mesmo. Há muitos que chegam me criticando. Esse aqui ralei muito para ter, ralei muito. Então é isso, rapaziada. Fica o vídeo com vocês. Espero que vocês curtam. Mas a aerofólio ali, vocês sabem que a aerodinâmica é caro. Então uma aerofólio dessa daqui eu acho que não sai por menos de mil reais. Você pode até achar aí no, nos usados aí que alguém que queira é, se desfazer da aerofólia aí queira vender. Coisas de estética que vai deixar o carro esportivo são caras, rapaziada. Aerofólio é cara. Então eu já vi aerofólio de Lancer por mil e pouco, mil e duzentos, mil quinhentos. Então depende muito, rapaziada. Depende muito. Depende muito a aerofólio que você vai colocar, a cor, tudo mais. E a aerofólio que eu vi do Lancer era da cor, mano, preto fosca, rapaziada. Era para pintar ainda. Então essa daqui já tá pintado, black piano. Então vocês, dá para vocês terem uma noção. Se você for comprar ali uma aerofólio do Lancer, que dá certinho também no Polo vocês vai pagar na base de mil e pouco aí sem pintar aí o cara vai fazer aí o preto brilhante nela né? um black piano você vai gastar um pouco mais aí então é isso, rapaziada. Vamos ficando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido e entendido um pouco sobre essa aerofólia. Então tudo que é, é questão de aerofólio, questão de estética no carro para deixar seu carro esportivo, vai ser um dinheiro investido porque é caro, rapaziada. Não é barato. Eu vou abrir na realidade para vocês. Não vou falar mentira que não é que é barato, que dá para colocar, que pode ir lá comprar, que vai você vai pagar super barato. Porque não, rapaziada. Coisa de estética são caras, mas deixa o carro muito louco. E é isso aí, rapaziada. Tamo junto, é nóis, obrigado por tudo. Compartilhe o máximo e rumo 20 mil inscritos. Fui!